Renovadas saudações desportivas, telespectadores da TV Bela, já não tarda, vai reiniciar este encontro entre o Luanda City e o Petro de Luanda. É a segunda partida de 2 referente à Série B. Terminou o intervalo, recomeça. Um empate no marcador. Saque Santos, boa tarde. O que é que se pode esperar neste segundo tempo após este empate a um golo entre o Luanda City e o Petro de Luanda? Olha, em princípio, as duas equipas entraram, não houve nenhuma alteração no 11 inicial, mantém o mesmo 11. Os técnicos confiaram profundamente nos mesmos jogadores e vamos aguardar. Esperamos realmente uma partida interessante, boa de se ver. É verdade que a equipa do Luanda City tem que ser mais forte na pressão, para não deixar que o Petro, com os jogadores que desequilibram, possam chegar com perfeição no último terço. Temos que, espero que alguns momentos de transição ofensiva de ambas equipas, de forma a surpreender o adversário. Vamos aguardar, está relançado o jogo, vamos ver o que é que o jogo nos traz nestes primeiros 5, 10, 15 minutos e até os 90 minutos. Portanto, é verdade que nos aspectos ofensivos o Luanda City tem que explorar melhor a profundidade, porque tem jogadores para, com essas características, de forma a poderem surpreender a equipa petrolífera. De Luanda no ataque livre, descaído pela zona na direita. A ver, vamos, o Petro consegue desfazer mais uma vez aqui o marcador. Aos 40, no caso, e aos 45, a equipa do Luanda City restabeleceu a igualdade pelo seu camisola 4. Que coincidência, o 4 e o 4. Atenção, livre batido a cortar o Luanda City. Dizia então que aos 45 minutos o Luanda City chegou à igualdade, ainda mesmo na primeira parte. Gaeta Jota, mais uma vez boa tarde, seja bem-vindo. Exatamente, David, boa tarde para si e também ao nosso caro telespectador nesta Liga de Futebol de Luanda, na segunda jornada da Série B. Braço de ferro, 1-1 no marcador entre Petro B e também Luanda City. Este Luanda City que não mexeu na sua estrutura, Wilkan David, Saque Santos, nosso comentador, continua Luanda City com Sebastião na baliza, 22 de Eduardo, Junilson 25, 16 Banito, 18 Domingos, 8 Gelson, capitão de equipa, 15 Benedito, 10 Orlando, 24 Sansão, 2 João e o 4 Luiz, que fez a diferença no marcador. E este Luiz, Saque Santos, foi também lançado, em vez de estar mais recuado na zona defensiva, o técnico aposta mesmo, o Vítor Covilhão, coloca todas as ordens para o camisola 4 Luiz como avançado da formação Luanda City. Saque Santos! Olha, alterou o seu sistema de jogo. É verdade que o número 4 Luiz está agora com outras responsabilidades, está a jogar no meio dos dois centrais. Portanto, significa dizer que o Luanda City desamarrou o nó, portanto, está a lutar de forma a poder surpreender o Petro. Vamos aguardar, porque aliás a equipa está em desvantagem, né? Do ponto de vista pontual, porque ainda não pontuou. E vamos esperar que, de facto, é assim, e desta forma, o Luanda City vai desamarrar os seus processos, que estavam muito, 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 muito complicados, podemos assim dizer. E agora, com a subida do número 4, o Luiz, vamos ver se as coisas mudam, né? Pode abrir alguma esperança naquilo que é a tabela de colocação, a tabela classificativa desta Série B, uma Série B que tem a liderança neste preciso momento do Asa, que também empatou, ou melhor, sim, que empatou frente ao Nedi. Olha o Petro. Médio Simone, descaído pela esquerda. Queima a linha lateral.
Petro, terá sido travado em falta humana. Livre para o Petro, já cobrado por intermédio de Tadeu. Olha o ataque, pode ser perigoso. Vai lá, Luizinho, ganha a bola, o cruzamento rasteiro, mas o esférico já havia transposto a linha final, a pontapé de baliza para o Luanda City. Exatamente, com o apito do árbitro Kibongo Elvis. O árbitro, obviamente, da segunda categoria nacional, o Wilkan Avida Sacks Santos, tome nota. É Kimbungo Alves. Este árbitro que da segunda categoria nacional a arbitrar esta partida entre Petro B e também Luanda City para o campeonato Liga de Futebol de Luanda. Nesta segunda jornada, frente ao Luanda City, Petro B ataca a bola, a equipa do Luanda City. Na sua zona de jurisdição, a combinar aqui na zona direita. Atenção, toca a bola aí, foi o Hino. Quem vai tentar cortar é o Petro. A bola queima a linha lateral. Lançamento para a formação do Luanda City. 1-1 no marcador. Este foi o resultado ao intervalo. A transmissão da TV Belas para si, caro telespectador. É um prazer enorme contar consigo. Atenção, André, a fazer o rodopio, a combinar com o Gelson. Novamente André, no meu campo, da equipa adversária, tenta fazer uma finta, corta a bola, a equipa do Petro. O que é que vai fazer a equipa do Petro? Na posse de bola. Já passou o Mona, lado esquerdo, atenção, pode ser perigoso. O que é que faz? Não limpa o segundo. Recupera bem a bola, a equipa é do Luanda City. Mal passe. Ganhou o de Tadeu, o árbitro apita. Reposição para a formação do Luanda City, ou seja, lançamento para o Luanda City. Nesta altura, 1-1 no marcador. E Sac Santos é um grosso de jogadores que serão lançados pelo técnico. Agora, aliás, também o jogo está parado porque é um jogador que está do lado no relevado, mas o Petro prepara. Sai o número 8. Sai o número 8. O Petro. Saiu 8. Entra o 14. Daqui a pouco toda a nomenclatura deste grosso dos jogadores do Petro de Luanda que entram nesta segunda parte com o Wilkan David. Todas as notações, a TV Belas já toma conhecimento a todos os detalhes desta partida entre a equipa do Petro B e também o Luanda City. É uma vasta gama de profissionais da equipa de transmissão da TV Belas a controlarem todas as movimentações dentro e fora das quatro linhas desta partida. E também vai... Está contundido. Vamos aguardar se vai recuperar. O Petro fez 4 substituições, só tem mais uma, né? Só tem mais uma, mas são 5. Portanto, mas tomou essa iniciativa. O treinador sabe porquê. O número 3, Miguel, está a contorcer-se com dores. Está fora das 4 linhas. E vamos aguardar se vai recuperar ou não. Esperamos nós que este jogador da equipa do Petro B, Maria Quata, consiga recuperar quanto antes, que é também chamado na ficha técnica de Miguel. Sac Santos, aquele pormenor que os jogadores tencionam, aqueles nomes de guerra, são chamados nomes de guerra. Nos seus bairros, é conhecido como Maria Quata, mas aqui é encostado na ficha técnica como Miguel, o número 3. No instante estava queixoso. Vai jogar este. Não conseguiu pegar a bola. O jogador da equipa do Luanda City. 1-1 no marcador desta segunda jornada. Luanda City a medir forças com Petro B. A perder a bola a equipa do Luanda City. Pela esquerda, Mona vai passar e ganhou Luanda City. Recupera a bola a equipa do Luanda City. Vai tentar fazer a movimentação. Já perdeu a bola. Deco é passar e a saco. Mona.
a colocar toda a carne ao assador. Sim, estamos a ver uma boa partida de futebol. É verdade que Flávio Amado tirou 4, meteu 4, fez algumas alterações. Vai refrescar mais o meio campo. Está a fazer uma equipa mais versátil, uma equipa que dá maior confiança, aliás, de forma a poder desgastar a equipa adversária. É verdade que também com muitas paragens tira um pouco do ritmo do jogo, mas de qualquer forma tem sido um jogo muito interessante, um jogo com muito contacto, um jogo que nós prevemos que terá nesta toada. Não podemos, provavelmente o Petro vai surpreender. E a ver, vamos, atenção, centro, lá esquerdo, força a equipa do Luanda City. Vai insistir o Petro de Luanda, Miguel levanta a bola, vai para as mãos de Sebastião. Este que fez um balão, tentava procurar aqui o Luís, autor do gol da igualdade na primeira parte, numa altura que é para a bola. Da segunda parte, um para o Luanda City, um para a equipa do Petro. É sacudir o Luanda City. O Márcio com a posse de bola. Marcou o primeiro golo do encontro. A soltar para a esquerda. Quem ganha a bola é o Tadeu. Olha o ataque. Vai avançar. Deco. Assistência de Mona. Corta para canto. A cortar o City para canto. Mas a indicação é do pontapé de baliza. A indicação do, é livre para a equipa do City. Seca Santos. Sim, o Pedro está a subir mais vezes. Fora de jogo, creio que terá sido apanhado na banheira o Mona, Seca Santos. Mas nota-se que o Petro está a subir mais vezes a baliza adversária em relação ao seu adversário, mas sem algum discernimento. É preciso muita calma, consideração, levantar a cabeça, alguma serenidade de forma a poder violar a baliza adversária. Numa altura que é posse de bola, ou melhor, perdeu a posse de bola a equipa do Luanda City. Joga o Petro pela direita. Este é o Petro por intermédio do Camisola 2, já libertou o Josimar. Circula o esférico aí, Damilson. Está Damilson com o pé esquerdo a soltar. É o Tadeu a libertar e a cortar o Luanda City. É lançamento. Reposição na linha lateral, tentou intimidar aí o lado esquerdo. Do ataque o Deco, está o mesmo com a posse de bola, faz a simulação, a ganhar o Mona, passa ou não passa pelo adversário, comete falta. Livre para o Luanda City. Exatamente, já batido este pontapé livre, a equipa do Luanda City que vai tentar construir um ataque, a ganhar aqui lançamento, mas é um jogador, Saco Santos, da formação do Petro B, que está queixoso. Aí muito, ou seja, dentro da grande área da formação do Luanda City. Um jogo com muitas paragens, muitos contactos, e isso tira um pouco aquilo que é o ritmo e a qualidade do jogo, como diz anteriormente. Vamos aguardar. É verdade que o jogador está a contorcer-se com dores. A equipa médica entrou em campo, está a assistir o jogador. Espero que recupere. Deve ter algum problema nos membros inferiores, vamos aguardar. É verdade que dá sinais de estar com muita dificuldade, está a cochear, vai ser retirado das quatro linhas, o jogo vai prosseguir, mas esperamos que ele recupere. Não deve ser assim tão grave, mas o jogador continua a acontecer. Há uma substituição agora, olha, ele vai ser substituído. No Petro vai entrar o camisola 9. Chama-se Chico a entrar para o lugar de Mona. Sai contundido, tocado. Alteração efetuada, joga o Petro. Ganha o City. Ganha Luanda City. Este é o Luís, autor do golo. Ainda Luís, encostado ao meio campo. Faz a finta.
Fez bem o passe, tenta o cruzamento. Mau cruzamento de Benedito, encaixa o guarda-redes do Petro. Está no banco, foram Wilson, Luizinho, João, por parte da formação do Petro de Luanda. E agora o Mona contundido. Entraram Tumona, Paizinho, Deco e recentemente o Chico. Alterações feitas pelo técnico Flávio Amado. Está a queixar-se o Deco. Foi tocado em falta, livre assinalado pelo árbitro do encontro, Kimbungo Elvas. E a partida da segunda jornada, referente à Série B, 1-1 no marcador. A equipa tricolor marcou primeiro aos 44 minutos por intermédio de Damilson, enquanto que o Luanda City aos 45 do primeiro tempo restabeleceu a igualdade. Estamos com 15 minutos da segunda parte, 1-1 no marcador. Sim, Saque Santos, quer comentar? Olha, com a saída de Mona, é um jogador com uma perfeita transição ofensiva. O ataque do Petro ficará com algumas dificuldades. Portanto, ele era o avançado mais esclarecido no ataque do Petro, era um jogador que levava a equipa às costas do ponto de vista ofensivo, e com a sua saída, tenho a certeza absoluta que o Petro vai ter algumas dificuldades. Joga o Luanda City. Vai tentar aí fazer aí uma finta, ganhar lançamento aqui para o Luanda City. Ganha lançamento, já efetuado. O que é que vai fazer o Luiz? Número 4 nas costas. Autor do gol, cruzamento, remate, golo! Grande movimento de Luiz. Um movimento de letra maiúscula. A fazer o cruzamento, fazendo o rodopio e o desvio do camisola número 10, Orlando, a bater o guarda-redes do Petro. Júlio, de cabeça, a fazer assim o golo e avançar no marcador. Está feito a remontada, Saque Santos. Aí está o bom trabalho coletivo, a terminar com um belíssimo cabeceamento, a fazer o cabeceamento cima para baixo, este meio campista Orlando Saque Santos. Aquele foi um golo à ponta de lança, né? Um golo de cabeça, muita qualidade individual, de cima para baixo, fez aquilo que é recomendável do ponto de vista técnico. É um jogador que veio, desfez a igualdade. É verdade que agora o Petro vai ter que fazer das tripas coração, porque com essa vantagem, aliás, está o ataque, o Petro. Ataca o Petro, atenção, é com o Tadeu a libertar, Deco é desarmado. O tanto foi rubricado aos 16 minutos deste segundo tempo, e a cambalhota no marcador. O Luanda City, depois de ter estado a perder por 0-1, conseguiu a igualdade ainda na primeira parte, e aos 16 minutos do segundo tempo, da reviravolta no placar, e já ganha por 2-1. E este resultado põe o Petro em risco, Saque Santos. Efetivamente, agora, se o resultado se manter até ao final, jogo, portanto, o Asa tem 4. O Petro tem 3. Luanda City faz 3. Se eventualmente o Luanda City vencer, também faz 3. E a luta vai ser a 3 para o primeiro lugar. O Neji ainda pode chegar a juntar-se ao Asa, que tem 4 pontos. Sim, porque tem, o Neji tem 1 ponto. Sim, com... No próximo jogo joga com o Luanda City. E temos o Asa Petro. Significa dizer que, se terminar assim, esta Série B... Não, quer dizer, já não, o Neji não tem muita hipótese, porque tem 1 ponto. Exatamente. Se vencer faz 4. 4. E perdeu agora, para o Asa. Agora, sim, perdeu para o Asa. O Asa tem 4, mas toda a... É que, pois, quer dizer, a discussão da liderança vai ser entre o Asa, Pedro e o Luanda City. É a calculadora a funcionar. Já está a funcionar antes do jogo terminar. Olha, agora é uma paragem.
podemos falar que o jogo está a ser bem disputado, está a dar um jogo de parada de resposta. É verdade que o Luanda City está a dar uma grande resposta aqui no campo do adversário. É verdade que o Luanda City está a demonstrar que, aliás, desatou o nó, portanto, levou a defensiva e por todo o mérito. Atenção, Pedro! A não conseguir o bis aí da Milson, camisola 4, não chegou ao esférico fixo da formação do Petro de Luanda. Wilkin David Saco Santos, atenção que este Nedji pode, obviamente, mexer neste grupo. Isto em função, basta ganhar a equipa do Luanda City e o Asa ganhar o Petro. Cuidado que Nedji automaticamente passa para o segundo classificado. Segundo classificado, mas não chega à final. Após a final, porque apura somente o primeiro classificado. Para o segundo, nesse caso. O segundo não, né? Só o primeiro. A final é entre o vencedor do grupo A contra o vencedor do grupo B. Exatamente. Final, então, dia 23 do mês em curso. A grande luta é mesmo para chegar até o pódio. Exatamente. Conversa descontraída na TV Belas dos narradores David Gaeta e o comentador Saco Santos. Para si, caro telespectador, este é de resto uma conversa interessante para si, numa altura que a equipa do Luanda City perdeu a bola. São e o Pedro a ganhar o pontapé de canto. Está o Pedro que beneficia do canto, que vai ser batido aí por Nelson, saltou do banco também. A segunda parte para dar o seu tributo. A formação tricolor partiu para o pontapé de canto, sacou da defesa do Luanda City. Insistência é do Nelson aí a cortar o jogador do Luanda City, novo canto. É mais um para a formação do Petro. Ganha o conjunto tricolor o pontapé de canto mais uma vez. Nelson para a cobrança. Vai partir para a bola, o centro, e a encaixar fácil aí o Sebastião. É o Sebastião que fez aqui um balão. E a bola foi para além da linha lateral, passa a bola para a equipa do Petro. 22 minutos da segunda parte, 2 para o Luanda City, 1 para a formação do Petro de Luanda. Joga o Petro por intermédio de Tumona, ainda na sua zona de jurisdição. Este é o Márcio a abrir para a direita, a tentar jogar aí o Josimar ao lançamento. A bola a tabelar ao jogador do Luanda City, reposição na lateral já efetuada por intermédio de Josimar. É o Márcio com a posse de bola. Descaído pela direita, zona de campo, já libertou. Campo do Petro agora a arrancar. Bom passe de Damilson a cortar o Luanda City. Em última instância a tocar do esférico o Chico, o avançado que saltou do banco. Volta a ganhar a posse de bola. Sai o Luanda City. O Luanda City na posse de bola. Belo movimento. Arranca a bola. Atenção. O que é que vai fazer este Orlando? Há um dado curioso. O Wilker David Saco Santos. Se este Luanda City ganhar na próxima jornada, fará 6 pontos. E se o Petro ganhar também na próxima jornada, caso terminar assim, também fará 6 pontos. Olha que David e Saco Santos. Esta Série B promete, David e Saco Santos. Desde que termine assim, não é? Exatamente. Caso termine assim... Daqui a pouco vamos ouvir a opinião de Saco Santos. Atenção, cruzamento! Agarra Sebastião! E cai no tapete sintético do famoso catetão, Saco Santos. A queimar alguns minutos, né, estrategicamente, a guarda-redes que depois, quando estão em vantagem, tem sempre esta tentar ganhar tempo, não é? Uma prática, queima de tempo. É má prática. Sim, aliás, isto até só envergonha o próprio jogador, o clube e o futebol angolano, né, porque o facto de estás a ganhar
tu é que sabes o que é que fazes com a bola, mas tu não deves queimar o tempo, né? Quer dizer, ele está com a bola sob o seu controle e atira para a relva, quer dizer, para queimar mais alguns minutos, mas o árbitro vai descontar, como é óbvio, né? Eu acho que não tem, se ele começar com essas práticas, claro que o árbitro depois vai ter, aliás, vai ter tem o dever de poder fazer esses descontos. Olha o ataque. É o ataque, tentava atacar a equipa do Luanda City, a perder a bola, esta formação do Luanda City que ainda continua a acreditar que é possível chegar no pódio, mas tem que ganhar esta formação do Petro. Está a ganhar por 2-1 com 25 minutos decorridos neste segundo tempo. Joga o City. Exatamente. O Luís, atenção, cruzamento. A passar por todo mundo e na grande área. Passou perigo. Sac Santos cheirou. É mais um incômodo para o guarda-redes Júlio do Petro B. Falta da equipa do Petro a serenidade, né? Está em desvantagem. Tem que levantar a cabeça, tem que ter calma, circular bem a bola. Porque o que nós estamos a notar é que o Petro está a jogar mais com o coração do que com a cabeça, né? E então, nesses momentos, é preciso alguma calma. Atenção, o Lucite é perigosa, remate, golo! Espetáculo! Nós avisamos, fomos dando algumas dicas relativamente a esta partida. Belíssimo remate deste número 4 a bizar no encontro. Este Luís, número 4. E aí está a arrasar, a pedir ao todo criador. Muito obrigado por este feito, por esta razão. Por cá estar a dar-me esta oportunidade de jogar uma vez mais no City. E a fazer este golaço. Sac Santos, mais um petardo a terminar em golo para a formação do Luanda City, a aumentar para o 3-1. Olha, nós estamos a ver um Luanda City descomplexado, não está a olhar pelas cores, as cores amarelas e azuis, nem pelo nome do clube. É uma equipa que desatou o nó, foi para o ataque e surpreendeu a equipa do Petro. Logo, agora é manter, é verdade, tem que pressionar, não deixar que o Petro, porque o Petro, depois da saída do Mona, descaiu, como eu disse, do ponto de vista ofensivo. Portanto, uma equipa tem que ser mais calma, tem que controlar o jogo, circular a bola com muita confiança, com muita serenidade, para poder realmente ir ao encontro do empate, pelo menos. E não entra! A bola vai à ultravenção, grande jogada aí do Petro. Sac Santos, é o Petro a reagir num bom remate de Josimar. Sim, um contra-ataque, é verdade, um bom remate de Josimar. Depois houve aí um choque entre o guarda-redes do Luanda City, o Sebastião, com o seu colega, mas parece que o guarda-redes está com alguma dificuldade. Já entrou em campo o corpo médico do Luanda City, está a observar o jogador, esperamos que recupere, mas é verdade que foi uma boa resposta do Petro. O Petro está em desvantagem, 3-1. É verdade que está a liderar, está na segunda posição com 3 pontos. E com esta, e se eventualmente este resultado chegar até o fim dos 90 minutos, vai ter, quer dizer, vai ficar em xeque, né? Vai ter que lutar, fazer tudo, absolutamente tudo, para no último jogo, frente ao Asa, que não vai ser um jogo fácil, porque o Asa também tem os seus objetivos, também quer chegar à final e perspectivamos um grande jogo. Agora vamos aguardar que o Sebastião recupere. É verdade que ele esquece que o árbitro vai ter que fazer esse desconto, pelo menos presumo que pelo menos aí 7 ou 8 minutos o árbitro vai fazer os seus descontos, porque o jogo está com muitas paragens. Agora vai recomeçar. Exatamente, foi o Paizinho, camisola 23, e não o Josimar, quem fez o remate potentoso e viu a travessão a negar o golo à equipa do Petro de Luanda.
realçar que aos 26 minutos deste segundo tempo, Luís bisou na partida, marcou o terceiro golo para a equipa do Luanda City, Gaeta Jota. Exatamente, lançamento para o Luanda City, parece uma equipa que não está a vencer. Atenção, e controla aí o guarda-redes Júlio. É Júlio a encaixar, faz um balão, a bola a ir às alturas, o cabeceamento foi de Chico. Ataca o Petro, novamente com Chico, lado esquerdo, permite o corte do jogador contrário, nova insistência do Petro, atenção, vai atacar aí, abre para a direita, e houve aí o apito do árbitro do encontro, Paizinho tentou a sequência, mas o certo é que aponta a pé de baliza para Luanda City. Sebastião vai ajeitar a bola no tapete sintético do campo Carlos Queiroz. A equipa está a vencer por 3 bolas a 1. Teoricamente, não sei se este resultado vai fugir, obviamente, na equipa do Luanda City. Com 30 minutos da segunda parte, Saco Santos. Faltaram 15 minutos deste segundo tempo. O Petro terá a capacidade para chegar ao 2-3 e ao 3-3. E quis virar o resultado, Saco Santos. Olha, nós estamos a ver aqui um Luanda City a fechar bem as linhas do passe. O Petro tem alguma dificuldade de chegar a fazer as transições ofensivas, sobretudo. E vamos aguardar que o Luanda City tenha a capacidade de poder manter o resultado. Muito obrigado, telespectador que acompanha a transmissão televisiva da TV Belas. Olha o Petro no ataque, vai lá ganhar atenção a Chico e é sacudir a defesa do Luanda City, a ponta pé de canto. É para o Petro de Luanda, 31 minutos, segunda parte, 3 para o Luanda City, 1 para a equipa do Petro de Luanda. Petro Beck marcou primeiro, Luanda City não cruzou os braços, ataca o Petro, saiu o cruzamento, não, remate defeituoso de Maninho, vai insistir o cruzamento, cabeceamento, não marca, aí está a cabecear aí o Maninho, cruzamento de Chico, atenta a defesa e o guarda-redes da formação do Luanda City, Sebastião. Sebastião a controlar bem aquilo que é a pressão do avançado da equipa do Petro B. Numa altura que é passa a bola para a equipa do Luanda City. Aí está o Luanda City a trocar a bola. Este é o 24 Sansão a mandar tudo para o seu companheiro. Olha a equipa do City. É muito forte esta equipa do City nesta parte da segunda parte. Grande parada do guarda-redes Júlio. A defesa incompleta do keeper do Petro. Posse de bola para a formação tricolor. É Nelson na arrancada. Tenta o passe a cortar o Luanda City. Não consegue passar por 22. Eduardo. Aí está Eduardo. É perigoso. Muito bem na transição. Poderia o cruzamento. O árbitro Kimbungo. Manda as jogadas que não houve nada. É recuperar o Tomona, libertou, ganha o City. Novamente com 22, Eduardo. A combinar com seu companheiro. Este recua para o capitão Gelson. Vai combinar com o André. Este vira aqui para a esquerda, para a direita. Onde está o número 5, Hino. Hino deixa curtinho para o homem mais recuado. Este é para o 24, quem toca a bola, Sansão. Já trocou tudo para a esquerda. Novamente com o Eduardo. Deixa corte, vai trocar a bola. Esta formação é do Luanda City. No momento que a bola foi para dentro da linha lateral. É o Petro na transição ofensiva. É por intermédio do Paizinho. Olha o passe. Corta. A cortar a defesa do Luanda City. Está é Banito a ceder o ponto a pé de canto para o Petro. Saco Santos, 34 minutos. Da segunda parte, como é que o Petro está a reagir depois dos dois golos sofridos em instantes? Olha, o Petro, ambas equipas vão explorar bem a profundidade, só que tem dificuldade na finalização. Nos últimos minutos notamos isso. É verdade que são duas equipas que têm jogadores, do ponto de vista individual, bem dotados e coletivo também. Estamos aqui a ver uma grande partida de futebol. Dois jogadores do lado da equipe me estão a impressionar. O número 10, Orlando, e o número 4, Luís.
são jogadores que pisam num jogo. Sim, não, são jogadores que deviam ter outras oportunidades, não digo noutras realidades, mas no gira-bola, se eventualmente... Atenção, um cruzamento aí do pontapé de Cantuía. A sequência de Márcio a pontapé de baliza pode concluir, Sac Santos. Já vimos agora um péssimo cabeceamento, né? Já de cima para baixo. Porque da forma que ele cabeceou, a bola foi para as nuvens. Então ele tem que ter aquele movimento de cima para baixo para a bola. E até poderia e muito bem escolher o ângulo. Mas como eu estava a dizer, o Luanda City tem meia dúzia de jogadores que poderiam desfilar no nosso girabola. Tem aqui jogadores que poderiam ter oportunidades. É verdade que o nosso técnico tem que observar, ver esses jogos do provincial para poder realmente relançar e potenciar esses jogadores. Ganha o Luanda City, ganha a TJ. Exatamente, está aí seco nas costas aí, no... Tentava aí combinar com o seu companheiro, vai lá Petro na dobra, grande corte do Petro. Ganha a formação tricolor, sai a jogar, tomou o passe a cortar a formação do Luanda City. Grandíssimo Benedito a combinar com... Grande, tentava aí fazer uma finta. Perdeu o esférico para o adversário, remata para fora. Aí está é o Nelson a tentar visar com perigo a baliza contrária, a substituição no Luanda City. Exatamente, vai sair o camisola 10, Orlando. E há que elogiar aqui, Gaeta Jota, perdão, Sac Santos, a equipa de arbitragem neste encontro entre o Luanda City e o Petro de Luanda. Há uma placa, pelo menos, de substituição, o que facilita também vermos o tempo de compensação e as substituições, a placa a surgir no segundo tempo. Diferente dos jogos que já acompanhamos, não é? Mais vale tarde do que nunca, não é? Está bom, a organização do campeonato está a fazer jus à sua qualidade. Será que ouviram-nos no apelo que fizemos no jogo de abertura deste torneio entre o 1º de agosto e o Cambas Futebol Clube? Não sei se chegou agora, não sei. Alguém da organização podia justificar o motivo que... O facto de só agora termos a placa eletrónica. Mas não justifica, pelo menos, valeu. Sim. Pelo menos temos a placa. Não, temos a placa. Esperemos que... Atenção, Petro! Curta a defesa do Luanda City. Esperemos que tenhamos, então, a placa de substituição nos próximos encontros. Ataca o Petro, ganha o Luanda City. Luanda City que saiu, Orlando, que marcou um dos golos desta partida. Em primeiro lugar entrou camisola número 9, Mário Dumbo. Este Orlando marcou o segundo golo. Olha o Petro no ataque, vai avançar o remate e fora de jogo. Tirado aí ao avançando, Chico, certo ou nem por isso, Sac Santos? Não, sim, estava em posição irregular, sem sombra de dúvida, né? O árbitro capturou e muito bem. Esteve em posição irregular, Chico, o avançado da formação do Petro de Luanda, joga... A equipa do City está a ganhar 3 bolas a 1 aos 38 minutos da segunda parte. A vitória dificilmente irá fugir a esta equipa. Sac Santos. Sim, você tem que conservar o resultado, tem que ter o controle do jogo, circular bem a bola, a qualidade de passe e posse, esconder a bola em alguns momentos do jogo e meter o Petro à procura da bola. Isso tem que ser a estratégia, né? E tem jogador para isso, aliás, o seu treinador está muito atento sobre isso. Vamos aguardar, a verdade é que a equipa está motivada, está a subir, está a fechar muito bem as linhas de passe do Petro de Luanda, está a jogar com muita intensidade, com muita qualidade, com muita velocidade e esperamos que mantenha este ritmo, porque falta muito pouco tempo e pode ser que, e aliás, possa ter a capacidade de poder conservar esse resultado. E a terminar assim, vamos ter a próxima jornada mais adocicada. Será um chá quente com a batata quente na caneca de alumínio. A equipa do Luanda City vai somar 3 pontos. Deixará então o quarto lugar
vai ocupar a terceira posição com 3 pontos, relegando para a quarta posição a equipa do Neji, que está com 1 ponto. O Asa lidera com 4 pontos, o Petro na segunda posição com 3. Vai aparecer a equipa do Luanda City. E gol! Caia! O Petro reduz! Gol! Do Petro de Luanda! Saque Santos! Ele realmente fez um remate em falso e o jogador do Petro aproveitou a bola e marcou a baliza descancarada. Enfim, infantilismo do guarda-redes. Foi mais infantilismo. Pronto, com todo o mérito pelo jogador do Petro, né? Que agora reduziu a desvantagem, está 3-2. É verdade que agora o Petro vai por cima do adversário em busca da igualdade. Sim, aliás, a equipa agora vai crescer, né? Em todos os seus movimentos, joga mais uma vez, perdão, Saque Santos, daqui a pouco vai concluir a Josimar, o Petro a beneficiar da posse de bola, depois de ter reduzido para 2-3, atacar pela esquerda, vai captar a bola aí o Tadeu, cruzamento, e tenta aí pela segunda, terceira, quarta, e o que foi, Saque Santos? O guarda-redes está muito precipitado. Inclusive ele saiu agora e o árbitro devia mostrar a cartola amarela, porque ele tocou a bola fora da sua área de jurisdição. É, a qualquer momento a história de uma partida de futebol pode mudar, Saque Santos. Ah, claro, são alguns momentos, o Petro agora está a acreditar, é que o guarda-redes tocou na bola fora da sua área, da sua área de jurisdição. É, o árbitro calcionou do ponto de vista técnico, mas faltou disciplinar. É um livro muito perigoso. Perigosíssimo, é verdade, Saque Santos. Comentador em serviço de trato e palavra fáceis. Atenção, o Petro de Luanda tem aqui a oportunidade de chegar à igualdade. O segundo golo foi apontado ao minuto 40 por intermédio de Nelson. Deste segundo tempo, o Petro tem aqui a possibilidade de chegar à igualdade. A ver, vamos. Barreira montada por 5 jogadores do Luanda City. Vai lá o sexto. Há um do Petro de Luanda. Está aí Saque Santos, o árbitro do encontro chamado pelo quarto árbitro. Sim, há o quarto árbitro, o Nildo Caimbo, não é? O quarto árbitro a chamar o árbitro principal, Kimbungo Elvas. Bem, eu agora retira a cartolina amarela e atribui a segunda. É o vermelho direto. Será que por ter tocado a mão à bola fora da área, Saque Santos? Exatamente, Saque Santos, por ter tocado a bola com a mão fora da grande área, e de acordo com aquilo que podemos perceber, é que o guarda-redes é expulso, não pelo segundo cartão amarelo, mas sim pelo vermelho direto, Saque Santos. Thank you.
expulso. Já tomou a decisão, está decidido. Livre, exatamente, Saque Santos, livre perigoso para a equipa do Petro de Luanda. Foi expulso no Luanda City o Sebastião, para o seu lugar entrou o Mário Gaeta J. Está preparado Nelson para a cobrança deste livre. Pode chegar à igualdade o Petro. Perde por 2-3. Os 45 minutos desta segunda parte. Está o Nelson, o árbitro apita. Nelson vai partir para a bola. Nelson bateu! Vai ao poste, não entra! É o empate a fugir ao Petro de Luanda. Está daqui a pouco comentários de Saque Santos. Aponta para de canto. Canto para a formação do Petro. Vai lá novamente Nelson, jogador que está a dar das vistas. Camisola 10 já marcou o segundo golo. O canto batido a cortar a formação do Luanda City. Nova insistência do Petro. Atenção. Tadeu a jogar para a zona esquerda. É o Deco quem capta a bola. É libertar aí. É arremesso na lateral para a formação do Luanda City. O Petro esteve quase lá. Saque Santos. A baliza do Luanda City. Compensação, exatamente. Ajusta-se esse tempo, Saque Santos. Exatamente, vamos até ao minuto 51 desta segunda parte, com 3 para o Luanda City, 2 para a equipa do Petro. Ataca o Luanda City. Ganha a formação tricolor. É libertar aí na zona direita. É partir para a velocidade. Grande simulação. Atenção, cruzamento de Paizinho a cortar o Luanda City. Vai insistir o Petro por intermédio de Nelson. A jogar agora pela esquerda. É o Tadeu. O passe para o seu colega Deco. Deco joga com Tumona. Abre para a direita. Está a atacar o Petro. Sacode o Luanda City. Não quer brincadeiras aí naquela zona. Atenção. A falta, Gaeta J. Exatamente. Foi tocado com o pé no rosto. Obviamente este número 4, Luiz. Avançado da formação do Luanda City. E perentório o árbitro. Kipongo Alves. Categoria número 2 do apito nacional para verificação da condição física do atleta do Luanda City, Saque Santos. Muito bem, o juiz. Bem, muito bem. Aliás, o professor do Petro levantou o pé ou a perna para além das margens. Isso foi capturado por livre indireto. Só que tinha mais um jogador, mais um defensor do Petro, que ele teria por meio direito, porque ele, o jogador estava embalado para o ataque, né? Mas ele vai ser retirado agora. É verdade que não deve ser assim tão grave, mas está o corpo médico em campo, está preparado para esse jogo. É verdade que até o Wanda City está a fazer tudo de forma a poder controlar o jogo nesses últimos minutos de desconto. Deve voltar aí aproximadamente 4 ou 5 minutos. E vamos aguardar. É verdade que o Wanda City está convicto de que ele pode chegar até o fim do jogo com essa vitória.
Maravilha, numa altura que é livre para a equipa do Luanda City. Atenção, preparado. Vai bater o Gelson. Já bateu. Tenta aí combinar com a camisola 15, Benedito. Ele recolhe. Benedito foi apanhado em fora de jogo. A melhor foi o número 9. Este Mário Dumbo. Joga o Petro de Luanda, tomou na Libertadores para a zona interior. É tocado em falta o Maninho. Joga rapidamente o Petro com Tumona. A abrir para a esquerda. A captar a bola aí. O Tadeu já libertou-lhe o ataque. É na circunstância o Chico. É ganhar. O lançamento já efetuado por intermédio de Chico. Atenção a Tumona. Corta o Luanda City. Nova insistência de cabeça a Tumona. Jogar é recuado. É o Márcio Damilson a libertar para Deco. Joga na zona interior. Tumona a passar para o Nelson. Olha a transição pela direita. Josimar, o cruzamento. Cabeceou com olhos fechados. Saque Santos. O Petro com mais uma oportunidade. Não muito bem aproveitada aí pelo seu timoneiro. Neste caso, o 16 da camisola, o Maninho. Termina a partida. A vitória para a equipa do Luanda City diante do Petro de Luanda. Em pleno campo, Carlos Queiroz, famoso Catetão. 3-2. É o resultado final deste encontro. Saque Santos, vamos aos comentários finais desta vitória suada da equipa do Luanda City. Petro de Luanda, Neiji, Luanda City. Portanto, Neiji é grande a expectativa à volta desses dois jogos. É a última jornada que vai apurar o primeiro classificado. O Asa, com 4 pontos, vai fazer tudo para vencer, assim como o Petro também. São duas equipas com nome, renome no nosso futebol nacional. O Luanda City também tem uma palavra a dizer. Se vencer, é que o Wilka David, só mesmo na última jornada, é que está tudo em aberto. Tanto o Asa, o Petro, como o Luanda City podem liderar o grupo nessa última jornada. Vamos aguardar, é grande a expectativa. São 3 equipas descomplexadas, são 3 equipas versáteis, equipas que entram em campo com o único objetivo de vencer, não dão as costas à luta. Tem jogadores do ponto de vista individual e coletivo, tem muita qualidade
inclusive, e aqui na equipa do Luanda City fiz alguma referência de dois jogadores, que é o Orlando e o Luís. São dois jogadores, caros telespectadores, que têm qualidade para jogar em qualquer equipa, não digo somente de Girabola, mas também como noutras paragens. Temos que começar a acompanhar muito e de perto estes jovens, têm muita qualidade, devem ser bem acompanhados. É, sim, aliás, o futebol está aí o futuro, né? Está aí o futuro. Nota-se que é uma equipa bem organizada, gostei imenso de ver. É, não foi a primeira vez, já tenho acompanhado aqui o Campeonato Provincial do Luanda. É, e convido os seus telespectadores a deixar um pouco aí o sofá e começarem a acompanhar o nosso campeonato. Na ilha mesmo o campo. Nós temos a próxima jornada, será frenética. Estamos a falar desse grupo. É o torneio de abertura, o torneio de preparação para o Campeonato Provincial de Futebol de Luanda, que está aí à porta, está aí a começar. E então esperamos que muitos adeptos de futebol devem ocorrer aos campos para acompanhar e ver a jogar o futuro de muitos dos nossos futebolistas. Tem um ponto. Pois. Não, por isso é que eu disse, está tudo em aberto, né? Porque o Asa tem 4 pontos. Mas tem um jogo muito difícil, confesso. O que pode acontecer? Portanto, nós estamos aqui é a perspectivar aquilo que eventualmente pode acontecer, né? Nós estamos a fazer, não queremos entrar em algumas imprecisões, porque isso só Deus sabe qual será o resultado. Está tudo no poder de Deus, não sabemos qual será a incumbência dessas equipas. É verdade que nenhuma delas está em cheque, em princípio, né? Porque o Neidji. Sim, mesmo para terminar, aliás, já foi dito tudo. Não, já foi dito coisa. A última jornada vai ditar quem será o vencedor do grupo. Vai ser a última jornada que vai decidir. Uma jornada decisiva. Vai ser uma grande decisiva. E vamos acordar. Aquela que se for mais competente é que vai ir à final.
Não perca de 16 a 23 de setembro a festa do futebol em Luanda, com o regresso do torneio de abertura, com 8 equipas, 2 grupos, 13 jogos e um vencedor. Não perca a transmissão de todos os jogos nas plataformas digitais da TV Bela.